Diagram wordt geschreven grandi. Diagram wordt geschreven kenner. Ah, wat doe je hier? Oké. Wat doe je hier? Wat ID. Wat doe je hier? Nummertelefoon. En dus e-mailadres. En wat is het? Wat is het? Wat is het? Wat is het? Wat is grandi. Wat is het? Completo. Sì, sì, sì. Dus je moet registreren. Je moet schrijven safe. E information per future. Premier ha detto registrare su BH. Assina e può registrare su BH. Ok. E può dire un'email, può dare un comprovante che può registrare. Ok. Anteriore e assina e può partecipare di sorteo. E chi può pagare? Mi facciamo il premio mese pagare. E per me, noi stiamo in due sorteo. Un sorteo che tomo lugar dia 22 di dezembro. Lá nós começamos a crescer para mim. Ok. E tu rende com registrar. Está já vieram ou? Entre. Sim, já vieram ou? Sim. Tu rende com registrar entre dia 7 de dezembro, com a registrar entre 7 de dezembro e dia 20 de dezembro. Aham. Tá. Amanhã. Amanhã. Dia 18 de noite. Tá participar automaticamente para ganhar um auto. Um Toyota RAV4 2024. O que eu vou dizer assim? Solamente compra o bilhete, registre com o nome, FAM e tudo as coisas que eu mostro aí. E pode participar. Quer um auto? Vou pegar um auto, um Toyota RAV4. Isso é outra coisa nova que eu não estava atendendo sorteio antes. Agora, de 2 prêmios, 10 mil florins. Foi, né? De 3 prêmios, 10 mil florins. Oh! De 4 prêmios, tenho 10 prêmios, que vem 9 prêmios de 10 mil florins. Que vem 6 para pagar. Um Toyota RAV4 2024, modelo novo, novo, um pearl white, marcha bonita mesmo, de, Toyota, de nosso amigo na Nicaragua Córdia, que ainda começa a sacamento de slá, tem vendimento de onda de tucos na Nicaragua Córdia, né? Vou pegar, né, Yuri? Se é outro Toyota RAV 2024, RAV4, off, e um de 10 mil florina, que tá 9 tina total. Que vem dia 22, se vem, vou comprar o bilhete para dia 1º de janeiro, vou ganhar 1 milhão, eu vou começar a ganhar, fora de bem começamento. Então, o que você tem conseguido? Diz para só para comprar o bilhete de trampão. Como conta esse prêmio? Eu tomo lá com? Não, digital. Nós temos, é parte aqui, é parte digital. Que vem, nós vamos começar a acostumar, não sei, não, mas eu não estou falando digital. Nós vamos começar a acostumar, não sei, não, que nós vamos trabalhar, tu não vlog mais com a gente de Iena, tira de buzão, e marcha o op, mas botem depois papel para o remoto, que se não, não está sendo digital. Agora vou registrar, botar um bom digital, é bom aí, digitalmente, nós saca um ganador, pode ganhar auto, ando 9 ganador, pode ganhar. Quem saca? O número ou o número de gente? O número, FAM e tu consciente. Ah, já. Então, não se lança o direito, é mabu, e sabe como botar ganador. E te vero un costo pubblico così? E te vero un costo pubblico, che si è parato in termini, che è andato, di avere terms and conditions, è parato anche, e sa che se il nostro paese non sta a essere in quadro di promozione, no? Questo è il nostro chiamato, il nostro pedido, per non sapere un potere a cubo, ora lo tomando con l'auto. Sì. E se si non smesse assi? Sì. Sì, ma per bacane se mi chiamati, se ningun mi chiamati... Se ningun costo extra. Allora, se vuoi che un già regola, non è in terms and conditions, non vuoi che il pubblico ne è? Mas não está do meio não. Com a parte early bird. Ele vai pedir para o homem que dá conta para o meio animal. Mas para o Kiko não, vai um graças aqui. Pagar um auto com 10 mil florins. Sim, paga nada extra. Mas vou pagar e mesmo um preço aqui vou pagar. Então, não estou donando back na comunidade bem em forma aí. 10 mil florins vou pagar, né? Sim. Passou para como mulher? Ainda não está basta, me derrubi com a mão. Não, está tudo muito true. Ok, Yuri. Se você não alcançar para comprar bilhete, prometo dia 20, eu irei no segundo de duas chances trobe. Já! Até você está com tudo registrar. Depois do dia 20, que é dia 21, para que dia 27, você vai participar da segunda tanda. Na segunda tanda, eu vou ganhar 5 rende, vou ganhar 3 mil florins. Pronto? Está com a registrar, foi o problema dia 20, ou não está bem? Nada que era bem. Ando se bagane auto, vou ter chance de ganhar, é 3 mil florins, tá? Porque o bagane significa que nossa saca boa. Bota foi vega. Foi vega. Bota queira de vega. Master? Sim. Bom. Que foi dia 7, tem que dia 27, tu rende a registrar na bilhete, tá participar. Corda bom,
Não tipo compra bilhete só, mas tipo compra e registrar. Se você compra bilhete e registrar, nós não sabemos como tem tempo, nós encamos de tombola. Agora vou registrar o bilhete e ora vou ter de tombola. E para comprar e registrar, está quase uma novidade. Bom, tem gente que não está. Nós não podemos fazer regra, tá? Regra não está, por exemplo, que não está mais bequente com o grande gama. Mas não há outro, mas 10 mil por aí? Portanto, ninguém é assim, até eu vou ter com preço e registrar. Nós estamos com... Tu é o motivo para dar a certeza. Se você quer participar, você participar. Se você não quer participar, você não vai fazer. Não, show. Magara, magara. Está me suerte, não? Magara, magara. Sim, é isso. Está me suerte. Me ganha 1 milhão, mas magara, um custo off lá daqui. Não, me paga 1 milhão também. Me paga 1 milhão também. Ah, me tem que perder, mas me ganha 1 milhão. Então, me ganha, show. Sim, é isso. Pero, não te vou dizer. Como eu comprei? Agora, bom, yeah. Mas nem uma vista acaba, é coisa que tudo se vive em lei, então nós temos que respeitar é o que antes se vive em lei. Toda a campanha, toda coisa que nós fazemos, nós podemos fazer rondô de lo que tudo se vive em quadro de lei. Em todo caso, o prêmio maior sim está aqui. O prêmio maior está com o NBH. Sim, mas esse aí sim vai andar a reservar na sua privacidade. É, na sua privacidade. Mas você não me assina onde ela caiu? Na Corsó, a Rua, né? Não, nós não sabemos. O NBH em Januário, se não está contra, não soube, não sabemos. Antes, o prêmio caiu. Está aí, está a nós não sabemos onde o prêmio não está caiu. Não. Se não está pouco, não está parado de lei. Não. Que mesmo, se não se cumpre com A de lei, não se cumpre com B também de lei. Que mesmo, nós não sabemos. Antes, antes está... Então, eu vivia na pisada com a de Santa Batata, sim. Se o prêmio cair na onda, na onda, vai na onda, o prêmio cair na onda. Mas, mas começa a ser, a minha pisada, ele de como não está ser, para sombra, o prêmio cair, me deu no ar, me avisa, o prêmio cair na station, na mão de papel. Aham. O André, não sabe para aqui, né? Não sei, milhões de euros da Corsava compra, a de prêmio cair na station, mas não está a ver compra. É falta de respeito aí com a casa Umbiá. Riva Facebook estava tendo um compare comments com um ene pônei. Então, se que vai, me devia visa passar. Portanto, há 6 meses, de lei na pista com o último mestre de visa na Umbiá. Onde ela cai? O prêmio cai, ela cai. O prêmio cai, ela cai. Também as coisas. Tem houve discussão, houve de ponto aqui. Então, um de ponto na caminha, a minha, o Bifel, contra dia, a pessoa, a minha visa. Tudo é que compra tem um chance que me nota bem isso um custo para depois vou usar e coisa para isso e coisa em que tem um custo negativo. Já. Me sabe grande tá volta. Dá-lhe. Ok. Então, hobby bia, não sem discussão de cena, então me tem visto nascer que tem de ayer, vou comprar um número, seja um cantor grande que nem para. Vou comprar um número. Se vou ganhar, não é necessário. Se vou perder, não é necessário. Tá de compra na lança 13, botinho sal, bota como né? Que bem, lá nós respeitar e quadro de lei, dia que o governo decidir que nós vamos ser publicados para o país e prêmio cai, não é em que tem lei e me está cumprindo com lei.